lot has changed since we last spoke. Life's been good to you, and I see that you're with someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can't focus when you are around. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. You left. I know that I have done some things I do regret, and I don't blame you for leaving. I might have done the same, but it doesn't make it easier anyway. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can't get myself to focus when you are around. But I will try my best. Carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Se você é novo ou nova por aqui, sejam todos muito bem-vindos. Já aproveita e faz parte da nossa família, tá bom? Se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra ser notificado de todos os vídeos que eu postar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é esse aí que tá passando a telinha pra vocês. E está aqui na descrição do vídeo o link também. É só clicar que você já vai direto pra me seguir, tá bom? E você que já faz parte aqui do nosso canal, seja muito, muito bem-vinda a mais um vídeo do canal. Muito obrigada pela companhia de sempre. Eu sou muito grata por isso. Tô vermelha aqui parecendo um camarão, gente, que eu tô com esse cabelo solto aqui. Comecei aqui limpando a dispensa, né? Tentando organizar algumas coisas que já tinha por aqui. E aí, hoje, o vídeo de hoje vai ser a organização da compra do mês. Vou organizar armário por aqui. Pretendo também dar uma organizada na lavanderia nova que já está pronta. Quer dizer, já tá pronto, quase pronto. Falta só a parte de pintura mesmo. Mas é uma coisa que a gente não tá com muita pressa, porque a gente colocou outras coisas em prioridade, né? E é o meu irmão que vai fazer pra mim a pintura, né? Lá da lavanderia. E ele só tem tempo final de semana, e acredito que por enquanto ele não vai conseguir fazer isso pra mim. Mas eu já tenho tinta, já tenho argamassa, tudo aqui, tudo prontinho, né? Mas aí eu já vou começar a organizar a lavanderia por lá, até porque tem que levar os produtos de limpeza. E eu quero gravar tudo pra vocês também.
Mas por enquanto a gente vai começar aqui pela dispensa, né? E aí, mostrando pra vocês. É aquela coisa que vocês já sabem, né? Começar, tipo, eu sempre coloco as coisas que já tem pra frente pra usar primeiro. E os que eu comprei agora pra trás, né? Pra ir... Vocês entenderam, né? Gente, tá muito calor. Chega, o calor não pode bater aqui, olha aqui. Já fico parecendo um camarão de vermelha. E aí, gente, olha. Aqui, essa melasma aqui, sempre que eu tô grávida, quer dizer, do Gael e do neném agora que apareceu. Mas depois ela some. Ela é grande, ó. Pega esse aqui tudinho. E aí é isso, vou continuar aqui. Eu já limpei as primeiras prateleiras, agora só falta aqui a última. E já tô organizando aqui, vou mostrando tudo pra vocês. É isso, chega de falar e vamos pro vídeo. Diz que a mãe e o pai acabaram de chegar aqui, trouxeram um peixinho, disse que pra mim... Comei assado, frito, carazinho, gente, com açaí, meu Deus. Ai, ai, que delícia, tá fresquinho. Colocar na geladeira pra fazer mais tarde. Então vamos, né, continuar a nossa organização por ali. Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. Soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside. And I promise you this time, no revival, no more strange, stupid games, just one bottle. No more pain, all in vain, let your guard down. Call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Got where to go. You left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside. I promise you this time, no bravado, no more strange, stupid games, just one motto. No more pain, all in vain, let your guard down. Call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. I should slow down, but maybe I'm just
Pronto, gente, olha, eu finalizei aqui a prateleira, né? É, nessa parte aqui eu deixei massa de bolo, lá atrás deixei o trigo, aqui deixei bolacha, né, biscoito, enfim. Esses pequenininhos eu já abri, que eu tinha comprado dois, aí deixei aqui, ó, todos os negocinhos de tomar café da manhã, da tarde, enfim. Aqui eu deixei as caixinhas de leite condensado, creme de leite, cremogema, maisena, ali o leite do Gael, aqui deixei cuscuz, coco ralado, que já tinha dois pacotes aqui, eu tinha comprado mais um, né? Eu nem sabia que tinha, senão nem tinha comprado. O milho pra fazer canjica, e já tinha um cuscuz aberto aqui também. Aí aqui eu deixei o leite de coco. Nessa parte aqui da frente deixei os sucos. Aqui gelatina, corante, canela em pó e fermento, né? Já tem um aberto, tem um outro fechado. Já tinha aqui, por isso que eu nem comprei dessa vez. Essa daqui de baixo eu coloquei as coisas assim, mais puxado pro salgado, né, no caso. Ali deixei molho de tomate, as sardinhas, esse miojo que já tinha aqui de copo, milho, azeitona. Ali são as minhas cápsulas, né, da cafeteira. Dois pacotes de batata palha que já tinha aqui. Óleo, porque já tinha uma, na verdade, essa daqui, olha. Aí coloquei as outras duas lá pra trás. As almôndegas, ketchup e mostarda. Deixei o sal aqui. Os macarrões aqui também. As maionese, eu já tinha uma aqui. Aí, ó, ficou duas. Nessa parte aqui de baixo, o arroz, eu já tinha um aqui. Aí subi ele pra cima e deixei que eu comprei agora lá embaixo. Aí feijão, açúcar, leite e o café. Ainda tinha um aqui, gente, tava escondido ali pra trás, olha. Aí eu achei que nem tinha mais. Aí eu coloquei aqui na frente pra ficar melhor de ver. Agora eu vou limpar essas gavetas aqui que estão uma bagunça. E organizar elas também. Olha como que tá, gente, bagunça. Misericórdia. Sometimes when I'm thinking about us, before we got lost and we parted, back to back we would carry on and we'd do anything for what we started. But this time we could break. I'm running dry, everything's the same. We'll try tonight. But this time we're not safe and sound. Not safe and sound.
Pronto, gente, finalizei aqui as gavetas, limpei tudinho, né? Aí organizei aqui essas pipocas, esses milhos aqui e essa daqui, olha, já tava aqui, né? E coloquei os salgadinhos, biscoito, aqui tem bala também, que já tinha aqui. Aí eu tirei do pacote que tinha só o restinho e coloquei aqui dentro dessa vasilhinha aqui. Esse biscoitinho aqui também já tinha, essa bala aqui também já tinha. Aí só coloquei aqui no canto pra ficar mais fácil, esses dois aqui também já tinha. E aí deixei tudo organizadinho, né? Essa gaveta aqui é a gaveta de guloseimas. E aí, essa parte aqui, eu gosto sempre de deixar essas coisas que estão aqui mesmo, que é saco de lixo, né? Papel alumínio, papel manteiga, papel toalha. Aqui também tem guardanapo. E assim vai. Esse pacote de trigo aqui, eu coloquei um negocinho pra fechar ele, mas eu vou colocar ele dentro do pote depois. Aí ficou assim. Aí aqui eu coloquei, né, acrescentei, na verdade, que eu ainda não tinha colocado, pão de forma e os miojos aqui. E aqui também, ó, coloquei o coco ralado que já tava aberto, coloquei esse negocinho aqui que eu comprei, lembra? Que é no vídeo de compra que eu mostrei pra vocês, é prendedor de roupa, mas olha, achei que ficou bem legal aqui assim pra prender embalagens abertas. Aí coloquei também aqui no leite do Gael, que já tá aberto. Aí também já tinha esse Nescau aqui, olha. Aí eu não comprei, né? Porque ainda tem no pote, tem esse daqui ainda cheio. Eu só coloquei ele ali também, que eu não tinha mostrado ainda pra vocês. Mas ficou assim a organização aqui. Agora eu vou organizar as coisas lá do banheiro. I've been going crazy, I don't know what to do. My heart is screaming for you, babe. And what I'm trying to say is that you make the sky look blue, even when it is gray, babe. Every time I'm feeling down, you can make it go away. Your light is shining bright on me, got no reason to be afraid. You're glowing in the dark, you're glowing in the dark, glowing in the dark. I feel it in my heart. Gente, falei que eu ia lá pro banheiro, né? Mas eu vou aproveitar pra organizar aqui os produtos de limpeza aqui da pia, né? Que eu organizo aqui abaixo da pia. Aí tá uma bagunça e também, como vocês podem ver, não tem detergente, não tem mais quase nada aqui. Aí eu vou organizar aqui junto com vocês, tá bom? Aí sim, depois a gente vai organizar o lado do banheiro. Porque é bem rapidinho, gente. Tanto aqui quanto lá do banheiro, né? Porque não tem muita coisa assim pra organizar. Espero que dê tempo de eu organizar. Ó, tem coisas que nem é daqui. Exemplo, esses cheirinhos nem são daqui. Eu queria organizar a lavanderia com vocês, nem que seja só um pouquinho, sabe? Espero que dê tempo, porque agora já é 4h34 da tarde. Eu tô fazendo as coisas bem à prestação, gente, porque eu tô me sentindo muito cansada. Pra quem não sabe, gente, eu já tô com 7 meses de grávida, né? E aí também, a mãe falou que o que eu tô sentindo deve ser força de lua, né? A lua também, que mexe muito com mulher grávida, né? E aí, eu acho que deve ser isso mesmo. Eu tô me sentindo muito cansada mesmo. Inclusive, hoje, eu ia fazer o enxoval dele, né? Eu ia na rua, ia nas lojas, pesquisar valores, essas coisas. Mas eu tô muito cansada, não consigo ficar muito tempo em pé. Aí eu tô fazendo as coisas muita prestação, muito mesmo. Aí eu vou organizar aqui, colocar uma musiquinha aí gostosa pra vocês ouvirem, tá bom? Wanna give you a million things, cause isn't love what it's all about? And how to make you smile again, something that I wanna figure out. I wanna catch you like every time that you fall. I wanna give you the world, world that is outside your walls. If I was God, I would save you, take you where you belonged. If I could, I would get
something new, something new. Then I would have what it takes to make you feel like you're safe. Cause all I need is just someone like you, someone like you, someone like you. Yeah, we could try to leave it all behind. And we don't have to think about it. Oh, baby, try to rest your mind. I wanna catch you like every time that you fall. I wanna give you the world, the world that is outside your wall. If I was God, I would save you, take you where you belonged. If I could, I would get something new, something new. Then I would have what it takes to make you feel like you're safe. Cause all I need is just someone like you, someone like you, someone like you. Pronto, gente, organizei aqui já também a parte de limpeza da cozinha, né? Deixei os detergentes tudo aqui na frente, aí tinha esse daqui que tá meiado, Bombril, né? A pasta de dar brilho, a que tá ali embaixo é a que eu comprei, essa aqui é a que a gente já tá em uso. As esponjas eu coloquei ali pra trás e coloquei o limpa-forno ali, mantive os cheirinhos aqui mesmo, porque como eu uso mais aqui dentro de casa, né? Aí melhor deixar aqui mesmo, né? Depois só voltar. Ali também os outros produtos de limpeza, gosto bastante de usar álcool também na limpeza, principalmente pra fazer as minhas misturinhas, né? Tanto pra cheirinho quanto pra limpar também. E ali deixei limpa-luminho lá atrás, os meus produtos Cifes e Lustra Móveis, né? Deixei também a metade de um vinagre lá atrás, o vinagre de álcool. E os outros dois eu vou levar lá pra lavanderia, porque eu gosto de colocar nas roupas também. Agora sim, vamos lá pra o banheiro, tá bom? Occasionally I need a breath. Stop me for a second, I got needs. Occasionally I set them free. Don't hold me back now, I'm in the lead. This part's so cold life. This part's so cold life. What a time to be alive. Lately, I've been dancing on my own so bravely. Steady steps on the ground. Hate me, but I ain't never coming down. Never coming down. Coming down.
seguinte, finalizei aqui a organização, né? É, eu coloco nessas caixinhas organizadora mesmo as minhas coisinhas. Aqui, nem mostrei pra vocês, né? Peraí. Aqui, gente, nessa caixa preta, né? Que é a de baixo, que fica embaixo. Eu costumo colocar sabonete, né? É, creme dental. Aqui tem essas lâminas aqui, que é do barbeador que eu uso. Aí aqui também tem um barbeador, um pacotinho do barbeador fechado. Tem escova de dente, gente, eu sempre tenho bastante escova de dente, inclusive, ó, tem essa aqui de baixo, tem esse pacote aqui fechado e aqui também, ó, porque sempre vem visita aqui pra casa, às vezes esquece, né, ou então na hora de trocar mesmo já tem aqui. Eu sou a louca da escova de dente, gente, eu gosto de ficar trocando sempre, é, eu gosto de fazer o humor trocar sempre também, que se depender dele, ele passa um ano aí com uma escova de dente e não troca. Então eu sempre gosto de ter escova de dente assim, bastante aqui em casa, sabe, principalmente por conta de visitas mesmo, que às vezes vem, não tem intenção de dormir, ou às vezes vem e esquece, né, e já tem aí também. Aqui é uma touca, né, aquelas de tomar banho pra não molhar o cabelo. E tem essas pastilhazinhas assim, que é pra colocar no vaso sanitário. Tem aqueles cheirinhos ali também. E é isso, gente. Aqui tem até um protetor solar, gente, que esse protetor solar ou é da Neguinha ou é da Paty. Eu não sei, é uma delas, de uma delas duas, que quando a gente foi pra lá, é, a gente foi pra piscina, né, pra um negocinho lá de banho, essas coisas aí. Elas levaram. E como as coisas foram tudo misturadas, aí eu não sei se foi o moço, foi minha irmã que pegou e colocou junto com as minhas coisas e veio. E elas vieram aqui e como a gente nem mexe aqui, ó, esqueci de perguntar de quem é delas. E aí o enxaguante bucal também. E é só o que fica aqui. Aí nessa rosinha aqui, eu coloco os papel higiênico, né? Esses daqui era o pacote que já tava aberto, eu já coloquei aqui, é, nessa caixinha rosa. E o pacote aqui que continua fechado, olha. Bastante papel higiênico, graças a Deus. Daí costumo deixar desse jeito aqui mesmo. Aí já fica tudo organizadinho, né? Não fica nada bagunçado mesmo, não. Assim, nem na frente, né? Que daí já passa uma visão de organizado mesmo. E aí ficou assim, gente. Ainda não mandei fazer o meu armário planejado aqui de baixo. É, mas em breve mandarei. Por enquanto, né, tenho outras prioridades em mente em questão de planejados, né? E aí, como não tá pedindo muita coisa aqui mesmo, por enquanto eu consigo, né, organizar tudo aqui nas minhas caixas organizadoras. E a gente vai se virando como pode, né? Aí eu deixei aqui, gente, olha. Eu tenho escova secadora, mas eu não uso, gente. Tenho secador, mas eu não uso. Tenho chapinha, mas eu também não uso. É, tá aqui nas coisas, porque as meninas vieram pra cá, né? A Paty e a Neguinha, e elas usaram. Mas eu mesmo, gente, muito raro. Eu usava muito secador quando eu morava em São Paulo, porque eu lavava meu cabelo, né? E aí, como lá é mais frio, sempre demorava a secar. E eu secava meu cabelo. Agora aqui, gente, tadinho. Eles vivem de enfeite mesmo, sabe? Eu não uso no meu, não. Eu, como aqui o calor é grande, meu cabelo seca natural e assim eu deixo mesmo. E a gente segue a vida. Aí eu deixei eles aqui pro lado de fora porque eu vou levar eles lá pra o closet, né? Eu vou deixar uma gaveta lá reservada pra eles. Gente, de compras do mês pra cá, pro closet. O meu closet, né, tá uma bagunça, gente. Tá tudo aqui, né, fora do lugar, algumas coisas. Exemplo, ali tem coisas que não é dali. Tipo, as toalhas tá dobrada, mas não tá no canto delas, que é aqui, feita em rolos. Aqui é a sapateira, mas não tem nenhum sapato. Eu já lavei os sapatos daqui, mas eu tô esperando secar 100% pra poder trazer, né? Não é tanto sapato assim, mas é alguns que já vai dar fazer a diferença por ali. Aí tá perfume, tá tudo ali uma bagunça, né? Aqui, gente, é onde eu tô ansiosa pra organizar, colocar o tapetezinho ali, né? É, colocar a poltrona, que inclusive, gente, é aquela que tá ali atrás de mim, que vocês já estão vendo ali. Que vocês acreditam, gente, que desde quando chegou, eu ainda não abri. Assim, eu tô ansiosa, mas ao mesmo tempo o tempo tá tão corrido que ainda não consegui abrir ela. Pra mostrar pra vocês, pra ver pessoalmente também. E pra organizar aqui, né? Aqui, ó, minhas prateleirinhas também eu vou organizar. Essa aí tá tudo no improviso. Tanto que tem até uma bermuda ali que não tem nada a ver. Enfim, gente, tem coisa aí que não, nem é daí. Aí eu quero fazer um vídeo especial aqui do closet junto com vocês, organizar tudo. As roupas do Gael ainda tá por aqui, porque o guarda-roupa deles ainda não chegou, né? Na verdade, eu ainda nem comprei ainda, gente.
gente. Ainda tô muito indecisa se eu mando fazer planejado ou se eu compro na loja mesmo, sabe? Os meninos vão vir deixar o outro móvel lá da sala essa semana. E daí eu vou pedir pra eles medir, né, e me passar o orçamento pra ver se vale a pena mais eu comprar ou fazer planejado, né? E aí, mas mesmo assim, em breve já vou fazer o enxoval do neném. Na verdade, em breve não, gente, amanhã. E aí, por enquanto, eu vou me virando aqui. E aí, é isso. Vou mostrar aqui pra vocês. Vou abrir ali a poltrona juntamente com vocês. Mas o vídeo da organização aqui do closet vai ficar pra outro dia. Porque, como vocês podem ver, ó, tá organizado, mas toalha não é dali, é aqui, ó, que são todos enrolos, né, só voltar pra cá. E também tem coisas aqui que não é daqui, ó, tá cheio, aqui é só pra ficar decoraçãozinha mesmo, que é a janela ali, né. E aí, enfim, a gente tem uma bagunça por aqui, bagunça, bagunça e mais bagunça. Mas vamos abrir isso daqui que eu tô ansiosa, gente, pra ver a cor, pra ver tudo direitinho. Além da poltrona, tem outra coisinha aí que eu quero muito ver também. Então vamos abrir aqui junto comigo. Even when my teardrops start to dry, even when the sun begins to shine, all the advice there is, and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn naive, it only hurts. I'm so tired of start to dry, and even when the sun begins to shine again, I've taken all the advice there is, and none of it has helped. I'm so tired of love. Gente, dizendo eu que sentei aqui, né? Fiz uma gracinha pra vocês. E, gente, eu estou simplesmente apaixonada. A cor é a cor que eu amo. A cor que tá no anúncio, como eu falei pra vocês, eu comprei pelo Mercado Livre. A única coisa chata, gente, foi que demorou muito a chegar. Falou que ia chegar no prazo, aí passou do prazo, não chegou. Aí eles deram outro prazo, não chegou também. Aí depois que chegou, sabe? Então, só isso mesmo que deu trabalho, mas assim, perfeita a cor. Tudo muito lindo, gente. Aí, aqui, o propósito, né, é colocar o tapetezinho aqui, nessa parte, e colocar ela bem aqui assim, porque não vai tomar espaço, né? As gavetas ali, você já sabe que abre normal e tudo. E aí, pra fazer provador, né, enfim, pra calçar um calçado, porque, vocês sabem, né, geralmente calçado a gente senta pra colocar. Então, eu quero deixar isso aqui bem organizado pra essa parte e quero comprar mais umas duas dessas, sem ser com puff. Essa aqui foi o kit, tá, a poltrona e o puff. E aí, eu quero comprar mais duas poltronas dessa daqui pra me colocar ali no meu quarto. Que eu achei linda demais, gente. Linda, linda, linda. E a cor
maravilhosa, é a cor que eu amo, o tom de rosa que eu amo, lindo demais, demais, demais mesmo, tô apaixonada, gente, sério. Eu vou ver se eu encontro o link, tá bom? E do Mercado Livre, onde eu comprei, e se eu encontrar, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo pra vocês o link, tá bom? Mas, gente, vamos ver o que, que a gente consegue fazer lá pela lavanderia, né? Porque eu preciso organizar, gente, lá, né? Levar os produtos de limpeza pra não ficar jogado ali pela cozinha, porque senão já acumula bagunça, né? Então, queria mesmo era abrir junto com vocês, também ver essa lindeza, que eu estava ansiosa, só não tinha abrido antes, gente, porque eu não, assim, o tempo tava tão louco de corrido que nem deu tempo. Aí eu aproveitei pra abrir também, porque eu sei que depois que eu abrir, eu vou ficar mais ansiosa ainda pra organizar aqui e decorar. Mas na verdade mesmo, eu tava só esperando comprar algumas coisinhas ali pra decorar. Umas coisinhas não, uma coisa na verdade. E também os sapatos secar totalmente, né, pra organizar aqui na sapateira, tá bom? Então vamos lá pra lavanderia agora. Shooting me with words, but I won't let them bruise. Even though it hurts, I won't show it to you. Cause it will ricochet, I won't let it bite. I will look at you and tell you that I'm alright. Like a ricochet, it will come back to you. Wait a second,
I don't need you. Then why so settled? I miss withdrew. Still it feels just like I'm waiting for something better. Wait a second, I wanna stay up late with my heart in your head. Maybe stare too much cause you don't understand. Gente, eu nem consegui pra você, mostrar pra vocês o antes da lavanderia, mas assim, gente, tava uma bagunça e tanto. Além de bagunçado, tava muito, muito sujo, gente, que tinha um monte de lixo ali naquele canto, que eu achei que ainda era coisas que os meninos poderiam usar, acabar só lixo, gente, acumulado ali. Fui olhar, só embalagem, plástico, caixa, essas coisas. Aí foi tudo pro lixo. E aí tentei organizar tudo, tinha um monte de roupa ali também pelo chão. Eu pretendo comprar uns 2 cestos de roupa pra deixar ali do lado, sabe? Pra não acontecer isso daqui. Porque um não tem jeito, a gente tem que ficar lá no banheiro mesmo, né? Então, por enquanto, eu só tenho ele que fica lá no banheiro. E aí eu vou deixar os outros aqui, porque eu sempre gosto de lavar roupa por cor. Branca, jeans, colorida, toalha, só toalha, coxa de cama, só coxa de cama, pano de prato, só pano de prato, e assim vai, sabe? Então eu sempre gosto de deixar tudo separadinho antes de lavar. E aí aqui pra dentro eu coloquei esse varal de chão, né, que tá secando os sapatos. Na verdade os sapatos já estão secos, mas eu quero ter certeza que eles secaram 100% pra poder levar pra lá. Tem outros ali pra área gourmet, que são meu e do Mo. Ainda tem outros também pra lavar dos meninos, mas aqui já tem alguns secando já. Aqui eu deixei o varalzinho, né, esse daí de pendurar peças íntimas. Aqui ainda sobrou também alguns pisos aqui da lavanderia. A máquina aqui tá batendo, mas é só pra fazer uma limpeza de cesto, na verdade. Tô fazendo a limpeza de cesto pra depois bater os panos de prato e depois as roupas brancas que estão aqui, né? Aí então tudo aqui, gente, aqui em cima do tanquinho mesmo, mas por enquanto vai ficar assim porque eu já tô cansada. Aqui tem pano de prato nesse balde aqui abaixo, aqui tem tapete. Meu tapete grande da sala tá aqui também pra lavar. Vou ver se eu consigo lavar ele amanhã ou depois. Aqui tem um baldinho vazio, né? Que eu trouxe as coisas lá do quartinho pra cá. Aqui eram as coisas que se salvou ali do meio da bagunça, gente, ó. Aí eu deixei aqui a parte elétrica, mas também não vai ficar aqui, vai lá pro outro quartinho. Aí aqui a nossa prateleira. Lembrando que aqui, gente, tudo é provisório, na verdade, tá? Ainda vai ser muita coisa mudada, né? Como eu falei pra vocês, ainda falta pintar tudo bonitinho aqui. E aí, essa prateleira aqui é só provisório mesmo. Na verdade, a gente já ia colocar a prateleira hoje, né? Pra colocar as coisinhas ali. Mas eu tô sem os meus potes que eu costumo colocar, né? Sabão líquido, sabão em pó, essas coisas pra ficar mais visível na hora de pegar, sabe? Aí, a gente tá sem parafuso, como eu falei pra vocês, mas a gente tem prateleira pra colocar ali. Aí, aqui ficou assim, olha, eu coloquei aqui em cima os prendedores, né, coloquei nessa vasilhinha aqui, aqui coloquei os varais que a gente vai colocar lá no quintal, e aí essa daqui eu vou levar lá pro banheiro, essa escovinha aqui, porque a outra eu já deixei ali, tá vendo? Aí aqui deixei sabão líquido, eu mudei, sabe aquele Ariel? Eu mudei pra esses frascos aqui, ó, esses três aqui, na verdade não, completei esse daqui, completei não, esse aqui tava vazio, eu mudei pra por conta da medida e completei esse daqui, eu acho, foi esse aqui, um desses dois. Aí por isso que tem bastante, mas é só porque eu mudei daquela embalagem pra essa daqui. Aqui é amaciante, aqui os lá atrás, né, é os que eu separei, na verdade comprei pra lavar as roupas do neném, do Theo, né. E aqui embaixo, sabão em pó, sabão em barra e alguns outros produtinhos. E ali também alguns produtinhos aleatórios, de limpar chão, de limpar o banheiro, aí cândida, né, essas coisas. Aqui tá o escapamento da moto do Milson, que ele deixou aqui, mas ele já sabe que não é aqui, gente. Mas, ó, automaticamente já tá aqui uma coisa que não tem nada a ver com a lavanderia. Aquela caixa aqui e esse escapamento. Aqui na lavanderia mesmo eu só quero coisas da lavanderia, afinal, né, tem ali o quartinho da bagunça que é pra justamente colocar esse tipo de coisa ali. Aí, gente, por enquanto ficou assim, aqui eu só varri mesmo, eu quero lavar, mas eu não vou lavar hoje não, porque eu quero puxar daqui da lavanderia pra área gourmet, aí eu já quero lavar tudo, sabe? Mas enfim, ainda vem transformação e decoração por aqui, o intuito de hoje mesmo foi só organizar aqui com vocês, né, que era as compras do mês.
Aí já organizei ali e ficou desse jeitinho mesmo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Meus amores, acabei de tomar um banho, coloquei uma roupinha de dormir. Todo mundo aqui já tá dormindo, só eu que tô parecendo uma zumbi aqui. Pra finalizar o vídeo com vocês, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá bom? Acabou que daí era pra ser só uma organização de compra do mês. Eu já abri ali a minha poltrona pra vocês verem junto comigo e o puff, né? E também já mostrei um pouquinho da organização lá pela lavanderia no total. Mas eu espero que vocês tenham gostado ainda assim do vídeo. Deixa bastante like que ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal também. Se é novo por aqui, não é basta se inscrever, tá bom? Se inscreve, ativa o sininho de notificações pra ser notificado todas as vezes que eu passar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é esse que tá passando na telinha pra vocês. Está aqui na descrição do vídeo o link também, tá bom? É só clicar que você já vai direto pra lá pra me seguir. Super beijo, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!